Fala galera, beleza? Bem-vindos aqui a mais um vídeo. Aqui quem tá falando é o Adam. E galera, nesse vídeo aqui, como você já deve imaginar, teve atualização nova do GTA. Então vou fazer um vídeo sobre o novo carro que lançou, que na minha opinião o carro é muito bom. Tipo, o carro eu ainda não dirigi, né? Eu só comprei ele e deixei na garagem. Eu vou tunar aqui com vocês e me disseram que o carro era tipo que elétrico, eu nem entendi direito. Deixa eu só aumentar aqui o som do jogo aqui um pouquinho. Beleza. Eu vou aqui na minha super garagem executiva, né? Padrão. Bora ver se o carro é tudo isso mesmo que estavam falando. Beleza, bora colocar proteção, a melhor, né? O máximo. Motor o melhor, sempre. Os três o melhor. E esse daqui, vai, qual é maneiro? Não sei. Qual é melhor? Talvez o último? É, o último parece maneiro, né? Beleza. Motor, o melhor, né? O nível 4. Buzina eu geralmente não coloco, mas só pra mostrar que tem. Mas eu não coloco, deixa normal. As luzes eu vou colocar xenon, né? Pra ficar chique. Beleza. E neon, eu não escolho a cor agora. Eu só escolhi o layout do neon, porque eu coloco o que tem o mais caro. Eu acho que deve ser o melhor. Vamos aqui colocar essas. Esqueci o nome desse negócio, cara. Essas setas aí, só pra deixar o negócio mais padrão, né? Queria uma azul. Essa azul mesmo. 20 mil, cara. 20 mil. Aí depois eles reclamam que fazem glitch no GTA. Maior que cobram. Beleza, a cor, a cor. A cor é um negócio que eu. Ah, a placa, né? Aí cor é um negócio assim que eu sou muito indeciso. Na moral, cor eu sou horrível. Cromadão? Pesadão? Não, né? Já tem um carro cromado e carro super assim, né? Não combina não com o fosco, né? Não combina com carro super. Vamos pegar aqui uma corzinha metálica então, bora ver. Pô, nossa, gostei, hein? Esse vermelho aí, cara. Não esse, o. Aí esse daqui. Caraca, eu gostei, cara. Combina bem com esses carros supers assim, né? Tipo, sei lá, eu achei padrãozão, combinou com as listras em cima, saca? Cor secundária, o que que tá mudando? Ah, lá do lado de dentro e dos lados. Sei lá, qualquer coisa. Talvez um azulzão? Sei lá, eu não. Sei lá, pra mim a cor principal é tipo a que eu vou levar. Então eu vou colocar a cor principal nos dois mesmo. Beleza, então os dois estão a mesma cor e depois eu vejo se eu troco ou não, mas eu imagino que não, eu não sou muito de trocar a cor não. Ou eu sou, né? Sei lá, aqui dentro um vermelhão, padrãozão. Que delícia, hein? Ó, o carro ficou maneiro, hein? Tô falando sério. Vou colocar um símbolo do comando, né? Beleza, as saias. Eu gosto da tubarãozinha aí, ó. Pera um pouco. Pera aí, tubarãozinho, gostosinho, foi. Spoiler. Eu não gosto de spoiler muito grande. Falam que o spoiler ajuda. Na vida real, o spoiler ajuda a estabilizar, né? O carro, né? Não sei se no jogo adianta muito, mas eu coloco só de brincadeira. Beleza, suspensão vou colocar lá embaixo, né? Pra ficar. Nem mudou tanta coisa, nunca muda, né? Esses carros super já são super baixos. Vamos escolher a roda. Vou pegar ela cromada, né? Porque ostentação. Carro. Se, ó, pra quem não sabe, esse carro aí custa 1 milhão e 800 mil, alguma coisa do tipo. É uma facadinha. Porra, eu gostei dessa. É, vai ser essa mesmo. Vamos colocar. O que que colocaremos? Não tem, não dá pra colocar cor. Design. Colocar os negócios? Vamos, né? Colocar pneu à prova de balas, com certeza. E a fumaça. Vermelha, né, cara? Vermelho, eu acho que combina melhor, né? O carro tá meio vermelhão e tal. Azul ia ficar muito estranho, ia se destacar demais. E os vidros, é óbvio que o mais escuro, porque a gente é bandido. Bandidão. Mentira, não somos. Paz e amor. E pode ficar calmo que eu vou testar a velocidade desse carro aí. Vamos ver se é rápido mesmo. Eu não confio muito, tá ligado? Um carro elétrico, ser totalmente assim, rapidaço, assim, eu não confio muito não. Bora pegar vermelho, né? Beleza, acho que a gente fez tudo já, hein? Vamos sair pro chão? Bora! Vamos lá testar. Caraca, eu achei maneiro essa garagem, assim, não ter que ir até Los Santos e deixa o bagulho mais particular mesmo, gostei.
Caraca, caraca. Olha a aceleração do bicho. Eita, eita. Ih. Tá, beleza. O carro, ele não. Eu não achei o freio do carro bom, não. Mas também a aceleração do carro é impressionante. Eu gostei, caraca, mano. O carro é bom. O carro é bom mesmo. Primeira vez que eu tô dirigindo, juro. O carro é rapidinho, por dentro o carro é bonito. Mas eu gostei, gostei. Rockstar trabalhou bem nesse carro aí. Tá de parabéns aí, Rockstar. Né? Aquela manobrinhazinha, padrãozinha. Orras, orras. Nossa, gostei. Cara, gostei do carro mesmo. O carro é bem rápido, não faz som nenhum. O carro tem um motor assim, silenciosaço. Gostei muito, gostei mesmo. Na sinceridade, eu não gosto muito dos carros de DLC nova, não, mas esse carro. Rockstar tá de parabéns, na boa. É, a Rockstar tá lançando muito carro bom, né? O do Batman, agora esse. E eu gostei mesmo. Então é isso, galera. Vou acabando o vídeo por aqui. Valeu aí pra quem assistiu. Por favor, se inscreva no canal. E são vídeos novos aí quase todos os dias. E é isso, falou.